um negócio brilhar aqui. Opa! Olha aí! Oi! Eu não é da moça do Dr. Juiz. Vamos para as aventuras! Aí, amigos internautas, estamos aqui na Estrada Graciosa, próximo a Morretes, aonde fomos contratados para recuperar uma pulseira, mas uma pulseira muito bonita aí que uma cliente perdeu. É uma cliente do local aqui. Aqui estamos aqui, ó, restaurante Canto das Cachoeiras. E ela sempre vem aqui passear aqui. É, tem uns lugares muito bonitos lá atrás. Tem cachoeiras, tem pesca e pague, lugar para camp. E numa dessas aventuras dela perdeu a pulseirinha e a gente veio aqui para recuperar essa pulseira, tá bom? Eu digo que vocês quiserem é um local gostoso para curtir o final de semana, dá uma passadinha aqui no Recanto das Cachoeiras, aqui na Estrada Graciosa em Morretes. Vamos lá às aventuras, mostrar o local para você. Deseja boa sorte para nós aí. Apresentando para vocês um pouco do local aqui, aonde a gente vai fazer o detecturismo. Então aqui tem a parte do restaurante, né? Aqui tem a parte da Serra do Mar, que é a Estrada Graciosa. Olha aí o cenário, gente, que coisa mais linda. E olha aqui as Vitórias Regio também. Muito lindas as Vitórias Regio deles aqui, ó. São lindas mesmo aí. Falou o detecturismo aí. Vamos ver o que a gente resgata aí. E depois eu quero mostrar para vocês no finalzinho do vídeo a cachoeira que tem no recanto aí. Bateu forte o sinal, hein? Bateu fortíssimo aqui, hein? Vamos ver se já saiu. Tá aqui ainda, não saiu, hein? Saiu e um negócio brilhar aqui. O que, que é isso? Plástico. Aqui, missionautas. Saiu algo aqui, ó. Olha aí que legal. Nosso primeiro achadinho aí. Um chaveiro. Esse faz tempo que tá aí, hein? Olha aí. O que tá escrito aqui atrás? Aqui tem bastante nome aqui, hein? Juliana e Ana Paula. Acho que embaixo deve ser algum sobrenome aí, né, cameraman? Pode ser. Ali, ó. Coisa de família, né? Ah, Marcaeiro, assim, assim. Uma coisa assim. Olha aí, pessoal, que belo chaveirinho aí, ó, que a gente encontrou. Ainda bem que não perderam com a chave, né? Só perderam o chaveiro. Duro quando você perde as chaves, né? E aí não consegue achar. Tá aí, ó. Aí, Ida, encontramos aí teu chaveirinho aí, ó. Só procurar que vai estar com... Aqui no restaurante, aqui a gente vai deixar guardado aqui no restaurante, aqui na Estrada Graciosa, aqui embaixo aqui. É, missionosa, acho que para achar essa corrente não vai ser fácil não, hein? O local aqui é bem grande, ela só sabe que andou aqui em volta das Vitórias Regio e depois foi para a cachoeira. Vamos ver. Bateu mais um sinalzinho aqui. Vamos escavar uma limpadinha para ver se não está por cima da terra. Porque às vezes pode ser que a pulseira dela não esteja nem enterrada, né? Pode ser que esteja por cima da terra. Faz recentemente, não faz muito tempo, faz quase um mês que ela perdeu. Opa! Encontramos aí uma chave de fenda, não é o nosso objetivo. Sinal continua aqui ainda. Não é só a chave de fenda não, deve ter mais alguma coisa aqui. Que aquela chave ia bater ferroso, na verdade. Então acho que era mais um objeto que estava aí. Opa! Mostra aqui, a cameraman já pegou em algo aqui. Olha aí, missionautas. Deixa eu desligar o detector aqui.
Eu falei que não, talvez poderia ser que tinha algo mais mesmo, porque a chave de fenda não ia pegar tão forte. Encontramos aí um abridor de garrafa, mas esse é antigo, hein? Pode ser um chaveiro também. É, pode ser um chaveiro também. Pode ser que, olha lá, ó, com certeza, olha lá. O cameraman tá certo mesmo, olha lá, ó. Tem até o buraquinho da argolinha do chaveiro ali, ó. As crianças estão se divertindo aí. Ali, ó, objeto lavado. Um chaveiro aí de Tóquio, mas aqui não tem, eu não sei falar inglês. Tenha um bom dia. Avianice Day. Aí, ó, o cameraman disse que tem um bom dia, hein? O cameraman disse que é bom no inglês aí, ó. Bateu mais um sinalzinho aqui. Opa! Já apareceu o nosso objeto aí. Olha aí, que legal. Faz parte, talvez seja chaveiro também, mas acho que mais um pingente. Bateu um sinal forte, ó. Com certeza aí é um pingentinho. Tem a argolinha dele aqui atrás, aqui, ó. Chaveiro também tem, né? Pode ser prata, hein? Porque bateu forte. Fica o comentário de vocês aí, ó. Bateu 15. Tá com jeito de lacre, mas pode ser que não seja lacre, gente. Vamos escavar para ver o que é. Opa! Já surgiu algo aí? Achamos uma mão enterrada aí, gente. Isso é perigoso, hein? Achar uma mão enterrada é perigoso. Ó, uma mãozinha. Vem, cachorrinho, ó. É? Você mora aí? Com certeza é um... Faz parte aí de um colar. Pode ver que tem a parte aqui, ó. Então, arrebentou aí. Alguém perdeu aí. Uma mãozinha muito bonitinha aí, uma correntinha simples. A corrente é simples, mas esse material aqui, ele é muito bom, ele bateu forte. Lembrando que essas coisas que a gente está encontrando, a gente vai deixar aí no restaurante, né? Eles também têm o restaurante aí. Então vai ficar, os materiais vão ficar com eles. Se alguém que frequenta aí o local, né, reconhecer o material, vai estar aí à disposição aí, aqui no recanto aí. Falou, pessoal? Vamos lá. Só bater um sinalzinho aqui, mas antes de escavar aqui, olha aqui que a gente viu aqui. Algum turista aí perdeu a bota aí, gente. Olha que legal. Ah, o mato já tomou conta da botinha aí, ó. Tem muita criança aí, muita gente, porque é da cachoeira que tem ali atrás. Tem uma cachoeirinha, já mostra a cachoeirinha pra vocês. Aí o pessoal acaba esquecendo aí mesmo aí, ó. E aqui bateu um sinalzinho aqui também. Bom. Opa! Acho que bati em algo aqui já. Olha aí. Mais um abridor de garrafa. É que aqui tem muita... Já mostro pra vocês. Tem muita... Olha lá, ó, vou mostrar pra vocês lá. Tá a equipe lá do Ginho Júnior lá, ó. Tá o Jones lá, Aventura. Tá o Ginho Júnior lá. Aí, Júnior! Tá o pessoal lá também, na busca da correntinha aí. Então, tem muitas churrasqueiras aí. O pessoal acaba perdendo mesmo aí esses objetos aí que são abridor de garrafa. Mais um sinalzinho. Gente, quente aqui, hein? Cidadezinha de Morretes aqui. É muito quente, gente.
muita goiaba aqui nesse local. E os passarinhos, as tirivas, não sei como é que é o nome dos passarinhos aí, os papagainhos, eles derrubam todas as goiabas no chão. Ali veio, ó. Muita goiaba aí, os passarinhos derrubam. Eles têm que se alimentar, né, gente? Tá aqui ainda. Opa! Já surgiu aqui. Achamos um cavalo. Já achamos mão enterrada, cavalo. Alguém perdeu aí. Acho que, se eu não me engano, isso aqui é um anel. Vamos ver se cabe no dedo do Ginho aí. É. Eu acho que é um anel. Parece com um anel. Porque ele tem umas pedrinhas aqui, ó. Então, com certeza, é um anel. Um anel diferente aí, ó. Acho que é um anel tipo soco inglês. Mas eu acho que é de mulher, porque o dedinho... Ou de criança, né? Porque... É de colocar nos três dedos, né? Ó. Ah, tá certo aqui, ó. Cameraman, mais uma vez, tá certo. Então é um anelzinho soco inglês aí que eles falam. Ou um soco cavalês, né? Porque tem um cavalo aqui. E vamos às aventuras aí. Muita goiaba aí, gente. Muita goiaba nesse local. E a natureza também é muito linda aí, ó. Belíssima mesmo. Montanhas que tem aí na Serra da Graciosa. Mas eu confesso uma coisa pra vocês, viu? É quente aqui embaixo. É muito quente. Daqui a pouco eu vou entrar naquela cachoeira ali que eu já vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Mais um sinal. Sinalzinho localizado aqui. E apresentando vocês aí a cachoeira. Olha aí que gostoso, gente. Aí, ó, por isso que se chama aqui Recanto das Cachoeiras. Vocês têm que vir aqui fazer uma visitinha aqui no Recanto das Cachoeiras, muito legal. É quente, por isso que é bom entrar na água, hein? Vamos aqui pelo achado aqui, bater um sinalzinho forte aqui. Opa! Já apareceu. Mais um material. Olha que coisa linda esse aqui, gente. Mais um material recuperado aí. Um bracelete, mas muito... Aqui que abre, olha aqui, ó. Deixa eu tirar minha luva aqui. Olha que coisa linda aí, hein? Um bracelete muito bonito. Olha que coisa linda esse bracelete. Gente, material bom isso aqui, hein? Mas vamos deixar aí, né? Vamos levar, não. Então a gente já ia cantar esse bracelete aqui, ele é muito bonito. Olha aí que bracelete top, hein? Gostei dele, hein? Aí, Missionautas. Bateu um sinalzinho aqui. O Júnior também tá dando uma procurada lá. O Ginho Júnior tá procurando lá na... Lá dentro do rio. Porque... Pode ser que também que ela perdeu a correntinha lá dentro do rio. E tá até com o meu aparelho lá, porque o meu aparelho é o Equinox. O Equinox, ele é a prova da água. Se cair na água, ele não estraga, né? Esse daqui, que é o dele, se molhar a bobina aqui, já era, né? E o Equinox, não. O Equinox é um aparelho bom. Olha lá, tá show alguma coisa lá, ó. E aqui deu um sinalzinho também, ó. Aparelhinho diferente, né? Difícil trabalhar. Mas não vamos desistir de procurar a corrente, né? Vamos lá. Opa! Olha aí! Ô, meu amigo, tudo bem com você? Hein? Tudo jóia? Aí, amigos internautas. Olha o que, que apareceu aqui. Dá uma olhada. Acabamos de achar um relógio sem pulseira. Mas achamos aí. Tudo bem, meu amiguinho? E olha, parece que está funcionando ainda, gente. Deixa eu ver aqui. Não, não. Olha aí que legal. Acabamos de encontrar um relógio.
Olha que relógio bonito aí, ó. Eu acho que talvez seja um relógio até prova d'água, hein? Pelo jeito dele aí, ó. Um relógio da marca Pointer. Tá faltando a pulseira. Com certeza alguém que veio brincar aí, ó. E acabou arrebentando aí com as brincadeiras de pular na água, porque aqui tem um... tem um balanço ali, ó, que o pessoal se pendura. Então, com certeza... aí algo aí perdido aí pelos turistas que vem aí, ó. Nada ainda? É, mas a correntinha nada. É, o John também tá procurando a correntinha, não achou nada. É... vamos ver, vamos dar mais uma olhada por aqui, por perto. Vamos à procura da correntinha da nossa amiga aí, vamos lá. Ô! Vamos lá, o Júnior tá chamando, vamos lá. O Júnior tá chamando lá, vamos ver, acho que achou alguma coisa lá, vamos lá. É isso aí. Eu não é da moça que contratou a gente. É ela mesmo. Que olha aí, ó. Encontramos a pulseirinha. Encontramos, não. O Júnior encontrou a pulseira aí, eu gente. Não acredito que ele teve a pulseira. Olha aí, ó. Pulseira recuperada. Show demais. Que legal. Aí, é. Dona Carmen. Eu tinha esquecido de falar o nome dela. Eu não sabia o nome dela, é Carmen. Aham, Dona Carmen. Olha a sua correntinha, tá aí recuperada aí, ó. Olha aí. Aí, ó, nossa amiga Carmen lá, nossa seguidora aí do nosso canal. Que legal, a tua correntinha tá aí, é belíssima mesmo. Olha aí, pessoal, correntinha da Dona Carmen recuperada, que legal. Linda corrente, hein? Ah, eu que achei, acredito. Ô, Júnior, tá aí, valeu. Ó, tá aí, gente, vai ficar com o pai já, ó, porque eu não vou ficar com ela aqui, porque dá medo, né, de perder na água aí. Fica aí, ó. Vou ligar pra ela. Show de bola. Aí, amigos internautas, pessoal, 3 horinhas de serviço aí, mas olha, foi recompensador. Ah, eu não encontrei a pulseirinha, mas quem encontrou foi o Júnior lá. O Ginho Júnior encontrou. Olha que linda a pulseirinha, gente. Magnífica a pulseira. Então aí, ó, recuperada com a pulseirinha da nossa amiga lá, Dona Carmen. Que legal, Dona Carmen. Olha aí, ó, vai ficar feliz, hein? Que linda, gente. Olha só, que magnífica. E achamos também umas coisas muito bonitas aí também. Bastante lixo, né? Mas aí, ó. Bastante lacres. E 2 abridores também, legal. Um da Argentina aí. E um aqui diz Tóquio. Não sei se é da cidade de Tóquio, mas tem a Torre Eiffel aqui, ó. Acho que tem uma torre assim lá em Tóquio também. Ah, acho que deve ser uma torre assim em Tóquio. Ó, o cameraman sabe de tudo, hein? Esse é o cameraman. Então, as coisas legais aí. Uns anéis, pingentes, esse relógio magnífico aqui. E também um chaveiro também aí da Ida. Ou Juliana, né? E Ana, tem um monte de nome aí. E as frutas também, muita goiaba nesse local aí. Gente, maravilhoso aí. Um belo de um local aqui. Bem em Recanto das Cachoeiras, aqui na Estrada da Graciosa. Vocês vão adorar aí o local. Falou? Um grande abraço para vocês. Até a próxima aventura!